Olá, povo amado de Deus, paz e bem. Esse é o nosso programa A Voz do Padre Pio em língua portuguesa. Eu sou o Frei Wilter Malveira e tenho a alegria de estar aqui com você toda semana para meditar e refletir algum pensamento, alguma orientação espiritual, algum ensinamento do nosso querido e amado São Padre Pio. Então eu quero mandar um grande abraço para todos os países de língua portuguesa que acompanham aqui esse programa A Voz do Padre Pio. E agora preste bastante atenção neste conselho do nosso amado São Padre Pio. Ele nos diz: é preciso ser forte para sermos grandes. É este o nosso dever. A vida é uma luta da qual não podemos livrar-nos, mas sim triunfarmos. Povo amado de Deus, é muito bom ouvir algo que nos motiva, que nos anima, que nos incentiva. A própria palavra evangelho quer dizer uma boa notícia, mas não é uma notícia qualquer. É uma notícia que é capaz de mudar uma vida toda. Uma vez, assistindo uma aula, o professor dizia isso. Vamos supor que um país está em guerra. E aí, de repente, a guerra acaba e alguém vai contar lá na sua nação: olha, a guerra acabou. Ele diz que isso seria evangelho. A partir daquela notícia, a vida de todas aquelas pessoas agora seria transformada. E olha só o que o Padre Pio está dizendo para cada um de nós: que é preciso ser forte. É preciso ser forte se nós quisermos ser grandes. É óbvio que o Padre Pio não está falando aqui grande, ser grande aos olhos do mundo. Uma mentalidade egoísta, uma mentalidade, ah, eu vou progredir na minha vida, eu vou ser famoso, eu vou ganhar muito dinheiro e é isso que importa. Não. Ser grande aqui é você ser grande diante dos olhos de Deus, que consequentemente faz também você ser grande aos olhos das pessoas. Vocês recordam, por exemplo, o funeral de Madre Teresa de Calcutá, que foi um evento televisionado para o mundo todo, que chamou a atenção do mundo todo. A canonização do Padre Pio, o mundo todo viu aquela Praça de São Pedro plena, né? Cheia de tantas pessoas do mundo todo. Então, ser grande aos olhos de Deus, consequentemente, te faz também ser grande aos olhos deste mundo, sobretudo das pessoas que têm fé. E aí o Padre Pio diz que esse é o nosso dever. E eu não consigo ser grande se eu não for forte. Mas a fortaleza é um dom do Espírito Santo. Então, para ser forte, eu preciso pedir ao Espírito Santo esse dom. Deus não nos deu um espírito, de covardia, de desistir fácil. Veja os mártires, eles iam até as últimas consequências, derramando seu próprio sangue em nome da fé que professavam em Jesus. Então, às vezes, a gente vai nesse desânimo, né, nessa covardia: não, não quero, não quero me envolver, não quero me preocupar. Padre Pio está dizendo: a vida é uma luta. A vida é uma luta. E, sobretudo, uma luta espiritual. São Paulo diz: não é contra homens de carne e osso que vocês lutam, mas contra os espíritos e potestades espalhados nos ares. Basta a gente lembrar as grandes lutas que o demônio, que Padre Pio travava com o demônio, que o batia, que o perseguia desde criança. Então, não acho que a vida cristã é essa vida tranquila, né? Tomando aqui uma aguinha de coco, se balançando numa rede, um docinho de mamão. Não. É luta, é peleja, até chegar ao céu, sabendo que nós triunfaremos com Ele, ressuscitaremos com Ele, porque a nossa fé nos aponta isso. Essa é a nossa esperança. Então, força, coragem. Se você quer realmente ser grande aos olhos de Deus, o Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós.
Que Deus Todo-Poderoso vos abençoe. Ele que é Pai, Filho, Espírito Santo. Deus os deu o céu, paz e bem. Até a próxima semana, se Deus quiser.